pessoal, Sandero 1.6 16 válvula 2012. O que aconteceu aqui, ó? O cliente informou que essa pecinha aqui caiu. Aqui normalmente a gente chama tulipa. Onde é que ela vai? Ela vai aqui, ó. Aqui, estão vendo, pessoal? Aqui, ó. Você gira um pouquinho que ela vai encaixar. Essa pecinha aqui, a função dela é entrar e sair quando você estessa a roda. Aí essa aqui vai pra lá e vem pra cá. Só que isso aqui não é pra sair assim. Ela deu sorte aqui, ó, que não quebrou a trizeta. Aqui tem um cilindrinho que, se cair dentro do câmbio, ela perde o câmbio. O que a gente viu aqui, ó, coxinha tá quebrado, coxinha inferior do motor, ó, mexe o motor todinho. Isso aqui causa isso aí. E aqui em cima, vou mostrar aqui pra vocês também. Já foi trocado esse coxinho. Tem outro debaixo da bateria, a gente vai verificar, remover tudo aí. Agora esse aqui a gente não sabe porque que trocou. Só que o problema não é esse. A gente vai fazer o diagnóstico. E aqui, pessoal, aqui a gente vai verificar também se o eixo não empenou por causa da pancada, se não afetou a suspensão. Aqui não importa, a gente não vai focar na peça, a gente não quer saber o preço da peça. A gente vai focar o que causou essa peça ter saído daí. E ter coisado, até a abraçadeira aqui se foi. Porque não adianta a gente comprar um eixo completo e colocar, sendo que alguma peça da suspensão tá com problema. Se eu colocar um novo, vai acontecer o mesmo jeito aqui, a mesma coisa. Então a gente vai caçar o problema que ocorreu isso, para depois ir atrás das peças que precisa. A gente vai ver tudo aqui, ó, de um lado e do outro. Ver aqui, ó, se vocês estão vendo aqui, ó. Ó, estourou a bieleta. E não faz muito tempo que a gente trocou essa bieleta aqui. Que eu me lembro, não faz muito tempo, ó. Vocês estão vendo aqui, ó. Ó, aqui já dá uma diferença danada. A gente vai fazer aqui, retirar as rodas aqui, a gente vai mostrando pra vocês. Passa